Esses presentes me encheram o saco. Emagrecendo. Eu não tenho mais saco pra isso. Vou acabar emagrecendo. Que saco! Encontrei mais um presente! Esse Natal vai ser um... Encontrei mais um presente! Feliz Natal! Mas por que vocês roubaram o meu saco? A gente queria dinheiro pra comprar comida! É! Comida! Comida! Eu não entendo. Vocês podiam comer todos os doces que eu faço. Mas a gente quer carne. É, carne, carne. Carne? Rum, rum, rum? E como é que eu vou arrumar carne no Polo Norte?